Instituto Caioé é uma instituição que vem com o propósito de ajudar todas as pessoas, seja na área rural, urbana ou ribeirinha. Nós trabalhamos com o propósito de tentar levar saúde para essas pessoas, porque nesses lugares é muito difícil você ver com que essas pessoas tenham facilidade na área de saúde. São locais longe, de difícil acesso, quase não tem possibilidades. Então, a nossa área e o nosso pessoal vem com esse propósito de ajudar e facilitar essas comunidades.